Então, veja, eu acho que existe uma tendência à crise de sistemas políticos de dominação tradicionais nesse contexto de longa transição da atual dinâmica do sistema imperialista, né? Então, assim, inegavelmente, há transformações acontecendo em todo canto. Por exemplo, na Índia, a gente tem um nacionalismo hindu reacionário do Modi crescendo de maneira substantiva, né? E ameaçando, inclusive, uma convivência ali pluriétnica e religiosa que existia e funcionava precariamente, mas funcionava entre hindus, muçulmanos, cristãos e por aí vai, sabe? E aí, se a gente for, por exemplo, para outro país significativo, Japão. No Japão e na Coreia do Sul, vem crescendo os discursos de extrema-direita que defendem, inclusive, remilitarizar esses países e avançar numa espécie de guerra fria, de corrida armamentista com a China e tal. Para além da Europa Ocidental, que eu acho que é chovendo molhado, o avanço do neofascismo dos Estados Unidos e por aí vai. Quando a gente vai para a América Latina, a gente vê uma tendência de crescimento, sim, de corrente neofascista. Mas no Chile, que acabou de passar por uma rebelião social, o Kast, que é o espécie de Bolsonaro de lá, tem fortes chances de ganhar a próxima eleição frente ao governo do Gabriel Boric, né? Que eu chamo carinhosamente de o Haddad do Chile. Às vezes eu tenho dúvida se o Boric é o Haddad do Chile ou o Haddad é o Boric brasileiro, né? A gente fica em dúvida. Então, por exemplo, no Chile tem chance. Na Argentina, a extrema-direita já está no poder. No Brasil, a extrema-direita... No poder não, aliás, no governo. Na extrema-direita acabou de sair do governo federal e tem fortíssimas chances de voltar. Tem o Bukele, enfim. Então, assim, agora é necessário fazer algumas diferenciações. Por exemplo, nossa queridíssima Colômbia nunca teve um presidente progressista de esquerda na vida. Toda vez que chegava alguém com um cheirozinho de esquerda, era assassinado. A Colômbia, um dos esportes preferidos era matar presidente e candidato a presidente. Pois bem. Está tendo um governo Gustavo Petro, o melhor governo da América do Sul, com minoria no Congresso e que está pautando um conjunto de reformas estruturais muito importantes, governando a quente, baseado na mobilização popular, e acabou de aprovar uma reforma da Previdência, uma reforma mesmo, para incluir na cobertura previdenciária mais 2 milhões de pessoas. Inclusive, outras palavras, é um dos poucos veículos de mídia do Brasil que dá cobertura para o que está acontecendo na Colômbia do governo Gustavo Petro. A extrema-direita não está se fortalecendo na Colômbia. Opa! Né? A China está muito bem, obrigada, não tem extrema-direita porra nenhuma, está tudo tranquilo, está tudo indo bem. Na África Ocidental, teve várias rebeliões contra o colonialismo, o neocolonialismo francês, com projetos com a retórica anticolonial, antiimperialista, antifrancesa muito grande. A gente não sabe bem o que vai dar daquilo ali. Eu mesmo não gosto muito da ideia de golpe de Estado liderado por militar. Não, acho que tem que ter um pé atrás, mas indica uma recuperação de uma retórica, de um projeto político panafricanista, anticolonial, antineocolonial. Teve até uma eleição recente. Qual foi o país, gente? Eu li a matéria em outras palavras, inclusive, que um candidato antifrancês também ganhou, com discurso panafricanista. Não lembro o país, enfim. Nos outros países foi golpe de Estado, no Mali, na Burkina Faso. Mas teve uma eleição recentemente que um candidato também ganhou, muito alinhado a esse projeto. Então, por exemplo, a África Ocidental não parece estar caminhando num fortalecimento da extrema-direita. Ao mesmo tempo, você tem. Em alguns países da Europa Ocidental e da Europa Central e Oriental, experiências interessantes. Os comunistas estão crescendo na Áustria, um partido comunista pequeno que está crescendo bastante. Na Alemanha, a Sarah Wagenknecht criou um partido com o nome dela, que é o Suprassumo da Bizarrice. Se fosse um latino-americano fazendo isso, né, era personalismo e caudilismo. Mas o partido teve um importante resultado nas eleições europeias. Partido Comunista Grego segue crescendo, o Partido Comunista Turco segue crescendo também, se fortalecendo. Então, eu acho que há uma perspectiva, sim, de uma parte substantiva da humanidade rumar para a extrema-direita no contexto de crise capitalista, mas é possível reverter essa tendência. É possível como? Parando de frustrar as expectativas da classe trabalhadora,
parando de se comportar como um gestor, como um gerente do sistema na sua fase neoliberal e se propondo a assumir de armas e bagagens papel do antissistêmico. Eu concluo fechando isso. Veja, é inaceitável. É inaceitável que a extrema-direita consiga aparecer como antissistêmica. Por exemplo, é inaceitável que na França Marine Le Pen pareça ser a voz mais firme contra a OTAN e a submissão da França à política dos Estados Unidos e à guerra da Ucrânia. Assim, é um negócio inacreditável. É inaceitável que na Alemanha, o Alternativa para a Alemanha, de extrema-direita, seja o país que mais critica a submissão da Alemanha aos Estados Unidos, ter parado de comprar o gás russo, começa a comprar combustível dos Estados Unidos, que aumentou o preço do combustível, afundou a economia alemã e o país está em recessão. É a extrema-direita a maior voz que critica isso? Ou no Brasil, agora, a extrema-direita vai surfar muito, porque ela vai defender o piso constitucional da saúde e da educação, porque o governo Lula está querendo atacar. Então, aquele canalhazinha da pior qualidade, o Nicolas Ferreira, tá dizendo que vai chamar audiência pública em defesa do piso da educação que o Lula quer cortar, sabe? Então, assim, se a gente deixa o papel de crítica radical, tanto na simbologia como no discurso, de contestação para a extrema-direita, aí sim o mundo vai rumar para o fascismo, ó, com folga. Mas se a gente recupera um papel de uma esquerda radical, uma esquerda crítica, uma esquerda que não se propõe a ser gestora do sistema, mas sim um fator de transformação da vida da classe trabalhadora, a gente consegue sim deter essa onda de extrema direita.